Merda. Quase errei. Deve ter pulado errado. Eita, quase, hein? Quase mais um. Merda. Calma, calma. Dá pra ter feito, eu errei. Ferrou. Eu peguei. Ferrou não. Ferrou. Eu tô só na contenção, hein? Contenção tá um pouquinho fraca. O cara errou. Eu tô caindo. Eu tô caindo. Ah, boa noite. Não dá pra chegar, não. Eu pego, eu pego. Por favor, pegue. Não peguei. Peguei. Tu pega? Puta que pariu. Essa me... eu mesmo me botei.